Então, estamos aqui em Chelsea, em frente ao edifício Old Town Hall, onde está a realizar a Feira Parallax, para a qual fomos convidados para expor algumas das nossas melhores imagens. Convidados pelo diretor da feira, da Parallax, o Dr. Chris Barlow, que nos conheceu através da Federação Europeia de Fotógrafos e nos desafiou a trazer alguma das nossas imagens, e está a ser uma experiência fantástica.